A chegada do Conde Drácula, cuidado, ele vem por algum lugar aqui do castelo. Parece o castelo do Drácula, pelo pau na luz, dizendo: essa noite vai ser tenebrosa. Obrigado mais uma vez, vocês que prestigiam a velha e a eterna boa música do Brasil. Esse aqui foi um show pra celebrar boas canções. Queria agradecer o Douglas pelo som, sempre muito bem trabalhado com a gente. É um prazer tocar aqui, irmão. Obrigado. Manda muito. Nosso piloto ali, do Boeing. Yeah.
Marcelo Gasperini, Maurício Gasperini, .com.br. Esse é o nosso som. Dia 24, por favor, volta aqui. É preciso que a nossa noite. Obrigado.